O mês Maio Amarelo foi criado para chamar a atenção de todos para a segurança no trânsito, conscientizando motoristas de vias públicas para a redução de acidentes, mortos e feridos. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, em 2023, 77% dos acidentes aconteceram por ultrapassagens indevidas, velocidade incompatível com a via, ingestão de álcool, falta de atenção e desobediência às leis de trânsito. De acordo com o superintendente da PRF, 80% dos acidentes poderiam ser evitados. A atitude do motorista, a escolha que o motorista faz no trânsito muda radicalmente essa situação. Se o motorista escolhe um comportamento empático, respeitoso, de dirigir com calma, com tranquilidade, a vida fica preservada no trânsito nas rodovias federais de Goiás. Motoristas que passaram pelo posto da PRF na saída de Hidrolândia participaram da ação educativa Mês Maio Amarelo. Muito importante essa iniciativa do Detran. Em parceria com a Polícia Federal, eu acho que só tem a contribuir aí com um trânsito mais seguro. Eu sou corretor de cereais, eu vivo, bem dizer, 8 horas dentro de um carro. Então eu sei o que é o trânsito. É muito perigoso. O movimento Maio Amarelo terá diversas atividades educativas com instituições públicas e privadas para estimular a redução de mortos e feridos no trânsito. O Detran também irá intensificar as ações. Os números são assustadores. Apenas de janeiro a abril, durante 4 meses, o Detran suspendeu mais de 2 mil motoristas dirigindo embriagado. Então, realmente, nós temos um grande câncer, um caos. Não podemos continuar sendo o pior motorista. Tá? Você está conduzindo o veículo, dê seta, faça uma rotatória corretamente, use o cinto, coloque 2 mãos ao volante, não atenda o celular. 1 segundo pode tirar a sua vida. Nossas escolhas salvam vidas. Esse é o tema do mês de Maio Amarelo da PRF, reforçando a necessidade de tomar sempre atitudes corretas no trânsito. Essa família, que irá passar o final de semana na cidade de Caldas Novas, recebeu com atenção as dicas de segurança da Blitz Educativa. Hoje tem tanta coisa errada no trânsito, né? Tantas crianças mortas, às vezes não sempre, por imprudência, né? De uma pessoa que não tem nada a ver e acaba pagando pelo erro de outra pessoa.